Aí, galerinha, o garotinho apaixonado fazendo a fogueira de São João aí, ó. Aí, mais tarde live pra vocês curtirem ao vivo. Aí, pessoal, a fogueira aí de São João. Já vai ter live pra vocês aí. Só vai ser pelo Facebook. Às 7 horas, como a gente tá fazendo mesmo, mas... Vão lá, se inscreva aí no canal do Garotinho Apaixonado do YouTube. Completar os 1000 inscritos para nós começar a fazer live pelo YouTube. Todas aquelas pessoas que seguem ele aí no Facebook, no Instagram, no TikTok, que ainda não são inscritos no canal do YouTube do Garotinho Apaixonado, vá lá e se inscreva, deixe seu like, comentário, que vai estar ajudando muito a ele a crescer e divulgar sua música, né? A gente tá com 206 inscritos. Falta um bocadinho de gente para completar esses 1000 inscritos aí, mas com a ajuda de vocês chega lá. Mais tarde a live vai ser ao vivo. Olhando a fogueira aí queimando. Fala aí, garotinho, manda seu recado aí. Tô aqui na luta, gente, aqui nas lutas. São João. Vai na fogueira, né? Que a vida do garotinho aqui é sofrimento também, viu? Tem que trabalhar. É isso aí, vocês que curtem o Garotinho Apaixonado, me ajuda aí, se inscrevam lá, deixem um comentário. Mais tarde a gente tá ao vivo aí pelo Facebook. Não consigo fazer ainda pelo YouTube, porque tem 1000 inscritos. Tem que ter 1000 inscritos, né? Então, vocês que curtem aí e acompanham o Garotinho Apaixonado, vamos lá, né? Que aqui o calor é grande, é o sol derramando, mas tô na luta. Pra quem vocês que não sabem, se inscrever, gente, não é uma carta, não é um pagado, não é nada. É só vocês procurar lá no YouTube, o Garotinho Apaixonado. Procura um vídeo dele, curte. Quando vocês estão curtindo o vídeo dele lá no YouTube, vai aparecer o nome embaixo do vídeo. Tá em vermelho o nome lá, inscrever-se. Triscou ali e vocês já estão inscritos. Aí vão estar ajudando muito aqui. Deixa um comentário que a gente sabe quem foi que se inscreveu, quem foi que deixou lá o comentário. Aparece o nome aqui. Ajudem aí. E no Facebook tá o Elton Rodrigo dos Santos. Quem quiser assistir mais tarde a live, se quiser seguir ele lá no Facebook, tá o Elton Rodrigo dos Santos. No Instagram tá @garotinhoapaixonado. No TikTok também tá o @garotinhoapaixonado. E no YouTube tá o Garotinho Apaixonado. É isso aí, até mais tarde. Valeu!